Amigos da Rede Amparo, boa tarde. Hoje vamos continuar falando de diagnóstico na doença de Parkinson. Na verdade, não de diagnóstico especificamente, mas do início do tratamento por meio da reposição de levotopa, né, das medicações que repõem aí a falta de dopamina, após o diagnóstico da doença. Então, uma amiga da Rede Amparo, ela fala então para nós, ela nos conta que o pai dela teve o diagnóstico de doença de Parkinson e eles tomaram a decisão de adiar o início do uso do Prolopa, a principal medicação aí para reposição de dopamina, certo? E ela pergunta, né, depois já com o pai dela já no estado mais avançado, se essa foi uma decisão correta. Então, é o que eu poderia falar para vocês. Bom, primeiro, de fato, até há 10 anos atrás, era comum, se acreditava, se defendia, de fato, que para que a gente tivesse um efeito mais prolongado da prolopa, ou seja, que durante um número maior de anos você pudesse obter benefício da medicação, a gente adiasse então o início da medicação. Então a pessoa recebia o diagnóstico e enquanto ela conseguisse conviver bem com os sintomas, ela não tivesse grandes comprometimentos funcionais, se adiava o início dessa medicação. Então, isso de fato era correto, muitos neurologistas seguiam essa linha, baseado então nessa ideia, nesse conceito de que você adiaria, então a pessoa poderia se beneficiar por mais tempo do uso da levotopa, no caso aqui da Prolopa, tá certo? Bom, até que foi publicado em 2014 um estudo muito importante, foi publicado em uma das revistas mais importantes de ciência no mundo, chamada Brain, que é cérebro em inglês, e é um estudo que foi feito por pesquisadores da Itália junto com pesquisadores de Gana, um país da África. E o que que esse estudo mostrou? Então eles compararam, eles fizeram um seguimento de 4 anos, comparando então as pessoas com Parkinson da Itália, mais de 2.000 pessoas, durante esse período já em diferentes estágios da doença, e pessoas com Parkinson, quase 100 pessoas com Parkinson em Gana, que começaram a tomar a medicação tardiamente, ou seja, os italianos, eles começavam a tomar a medicação numa média de 2 anos, desde os primeiros sintomas, enquanto na África essa média era maior do que 4 anos. E o que que eles encontraram? Eles encontraram que não havia uma relação entre o tempo de início da medicação e as complicações do uso prolongado da levotopa. Na verdade, o que fazia diferença para o nível de complicação, para a intensidade, para a gravidade dessas complicações, era o tempo da doença, independente se tinha começado a tomar a medicação no início ou no final, mas era o tempo da doença. Então, se você tinha 10, 15 anos da doença, independente de quanto você começou a tomar a levotopa, e a dose e a dosagem da medicação. Quem tomava uma dose mais alta tinha mais efeitos colaterais do que quem tomava uma dose mais curta. Mas isso era independente se você tinha começado a tomar mais cedo ou mais tarde a levotopa, o Prolopa, tá certo? Então, depois desse estudo, se reviu essa recomendação para se adiar o início do uso da levotopa, do Prolopa, certo? Então, atualmente, não há mais restrição para que, desde o diagnóstico, desde o início dos sintomas motores, os pacientes possam se beneficiar desse tipo de medicação, com base nessa nova evidência científica, que, como eu falei, é um estudo muito considerado, é um estudo muito bem feito, muito confiável, que foi publicado numa grande revista exatamente pela sua qualidade, tá certo? Então, respondendo à amiga da Rede Amparo, eu acredito que quanto o pai dela teve diagnóstico, que deve ter sido há muitos anos atrás, essa decisão foi acertada, porque era o que a ciência sugeria. Só que a ciência é alguma coisa que está em movimento. Graças a Deus, ela está em movimento.
graças a Deus, ela está avançando. E conforme ela avança, a gente vai conhecendo novas evidências que vão mudando os preceitos que a gente tinha antes. Então, esse é um bom exemplo. Então, as novas evidências hoje preconizam, então, recomendam, então, que o uso desse tipo de medicação para reposição da dopamina, ela possa ser feito texto do diagnóstico, texto início do quadro, porque isso não vai ter uma repercussão direta no, nas complicações tardias do uso da medicação, que são determinadas, repetindo, pelo tempo da doença, independente de quando se iniciou a medicação, e da dosagem da medicação. Então, quem precisa de doses mais altas vai ficar mais suscetível a ter complicações. Quem consegue se manter com doses mais baixas vai ficar menos suscetível. E por isso que usar todos os recursos para você precisar de menos medicação é a melhor estratégia para evitar as complicações do uso contínuo dessa medicação. Então, os exercícios, os hábitos de vida saudável, cuidar de todas as alterações não motoras, ou seja, usar todos os recursos não farmacológicos, não ligados à medicação, para conseguir viver melhor e não precisar ficar aumentando indefinidamente a medicação. Então, essa é a melhor recomendação, que desde o início da doença, desde o diagnóstico, você possa cuidar da sua saúde no geral, você possa se exercitar, você possa cuidar de todas as complicações motoras e não motoras da doença, com todas os recursos auxiliares que não são medicamentos, para que você não precise, para que você consiga usar as dosagens mínimas de levotropa e evitando então as complicações das doses mais altas, tá certo? Então, amanhã, sexta-feira, a gente vai finalizar esse assunto então sobre o diagnóstico da doença de Parkinson. Até amanhã.